Ah, rapaz, esse jogo aqui fica mais legal. Scorpion.
Yeah.
Don't you have any funny? Deixa eu bater nele, cara. Olha. Quase foi flawless. Quase foi flawless. Deixa eu dar uma porra, mano. Ele desligou até ali, eu joguei uma flecha nele e não pegou.
Defendi todas!
Tá flechando, pegando esse filho da mãe. O chifre maldito. Ai.